Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Como é que vocês estão por aí? Por aqui eu tô bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo pro nosso Na Todo Dia. Terça-feira, 1h30 mais ou menos da tarde. Gente, mostrei pra vocês aí um pouquinho da minha manhã, né? Um steakzinho. Confesso pra vocês que a programação nem era vir pra praia. Aí tava um solzão mesmo. Aí o boy tá trabalhando aqui nessa casa hoje. Eu falei pra vocês, né? Muita gente perguntou no que ele trabalha. Ele trabalha com paisagismo, jardinagem. Aí ele falou que tava aqui na frente dessa praia, se eu não queria vir pra cá. Só de falar em vir pra praia, nublou tudo, gente. Olha isso. Mas tá bom, né? Aproveitei pra vir do mesmo jeito, pra sair um pouquinho. Quando ele tá trabalhando, eu tô aqui curtindo. Olha só, ele pegou. Ele tava cortando pé de coco. Ele pegou um coco aqui pra mim, tô tomando a aguinha. Top, gente. Isso aqui ele joga fora, pra vocês terem noção. Lá em Curitiba, pra você tomar uma água de coco, ó, é raro. E aí, vou gravar pra vocês aqui um pouquinho. Na verdade, não tem muita coisa pra fazer, não, mas eu acho que nem na água eu vou entrar, porque começou a ventar mesmo. E engraçado, só de falar, né? Ir pra praia, olha, tá um vento. E é isso. Espero que vocês gostem da minha companhia. Vamos ver o que eu vou fazer por aqui hoje. Já clica no gostei, se inscreve aqui embaixo, comenta. Me segue no Instagram, que é o Na Souza Real, tá bom? Bora conferir mais um vídeo aqui no nosso Tá Todo Dia. Vamos dar uma olhadinha se está gelada a água. É, não tá tão gelada não, mas não sei se eu vou entrar não, galera. Aqui eu tô perto da Praia do Sino, tá? Pra lá é a do Sino. Lembra que eu mostrei pra vocês uma vez que eu vim? Aí ali tem o pier. Nem sei como faz pra ir ali, mas acho que deve ter alguma trilhazinha ali. Gente, fiquei triste, tava um solzão a manhã inteira, tava passando calor lá. Aí agora que eu vim, fazer o quê, né? Tchau, obrigada. Por aqui, não sei nem se tá dando pra vocês ouvirem direito, fazendo vento, né? Eu tava lá naquele outro lado do pier. Aí fui ali no pier, vim pra cá, pra esse lado agora. Gente, eu falei pra vocês que é muito pouco tempo. Eu não almocei pra vir. E daqui a pouquinho eu tô achando que vai bater a fome. Porém, eu acho que aqui perto, não tem nada. Mas eu perguntar se tem alguma coisa pra cá. Queria tanto que tivesse um solzão que tava de manhã pra entrar na água, galera. Mas quem sabe, né? Ainda não dá tempo de abrir. Apareceu um pouquinho de sol. Nem tinha reparado nessas plaquinhas e nesse balancinho aqui, gente. Vou dar uma balangada aqui. O sol parece que tá começando a aparecer, hein? Tô literalmente sozinha nessa praia. Ninguém, ninguém, ninguém. Gente, eu tô achando que eu vou embora. Tá ventando muito. Não tá com cara de que o tempo vai abrir.
Tô ficando com fome. Lá tem o resto de comida do almoço, já tem comida pronta. E eu quero lavar esse meu cabelo aqui. Ele tá com a babosa desde ontem, eu mostrei pra vocês no último vídeo, né? Que eu apliquei. Ele tá numa situação aqui, ó. Vocês viram, né? Tá precisando ver uma água. Então eu tô achando que eu vou embora. Só vou terminar essa água de coco aqui que eu tô tomando. Tô ruim. Galera, cheguei, fui direto para as panelas, almocei, né, a mesma coisa de ontem que eu tinha mostrado para vocês no vlog anterior, o restinho de carne de churrasco, arroz, feijão, aí fui tomar banho, lavar esse meu cabelo aqui, né, como eu mostrei para vocês, e agora eu vou finalizar, tá? Já tem vídeo aqui no canal da minha finalização, mas ultimamente tô recebendo vários comentários de vocês, né, falando pra eu mostrar como eu finalizo e tal. Não mudou nada, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês e aproveitar pra ir batendo um papo, tá? Vou usar o meu olhinho aqui Pinga, da Lola. Aí o creme Curly On Cream, ativador de cachos. E o Modeling Curls da Soul Power. Esses dois são da Soul Power e esse aqui é da Lola Cosméticos, tá bom? Então, uma coisa que eu tô priorizando muito nas minhas finalizações é o óleo, gente, porque, como eu falei pra vocês, acho que no vlog anterior, né, eu não trouxe creme de tratamento, então eu tô lavando só com o shampoo e o condicionador mesmo, e aí esse olhinho aqui tá salvando, tá, ele ajuda a dar um aspecto, assim, de cabelo mais saudável, sabe, por mais que ele não esteja, porque não tá tendo hidratação, ele consegue amenizar bastante isso, tá? Então não tenho dó, coloco bastante óleo mesmo. Priorizo aqui o comprimento, que eu não desembaracei ele ainda. Tá embaraçado, tá? Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Vocês lembram que no último vlog eu tinha comentado com vocês que eu não tinha tripé aqui e tal, aí eu tinha que ficar fazendo umas gambiarras pra apoiar o celular? Aí eu tinha comentado com o boy, né, que ele tinha comprado esse suporte aqui pra de celular pra moto, ó. Aí ele falou que ia jogar fora e tal. Aí eu comentei com ele, ah não, dá pra usar pra de tripé pra eu gravar os vídeos e tal, só tem que fazer alguma gambiarra pra colocar algum pedaço de cano, alguma coisa aqui, ó. Ele falou, ah, não, não precisa e tal. Aí, gente, a hora que ele chegou do trabalho ontem, ele pegou e falou bem assim, ah, comprei um presente, tem uma surpresa pra você. Aí eu, o quê? Dele, tcharam! Ele comprou um tripé pra mim, fiquei muito feliz, porque é outra coisa, né? Porque eu tava, por exemplo, o vídeo de faxina que eu gravei, eu tive que fazer um monte de gambiarra pra conseguir gravar os takezinhos pra vocês, né? Porque ficar sem tripé é muito ruim. E eu não trouxe o meu porque é muito grande pra trazer na mala, né? Aí ele me deu de presente um tripé. Muito obrigada! Galera, tô aqui editando esse vídeo pra postar ainda hoje. Não vai dar tempo de eu mostrar o resultado do cabelo pra vocês, mas eu mostro no próximo vlog, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Ficou bem rapidinho mesmo, mas mostrei aí um pouquinho do meu dia. Se vocês tiverem gostado, por gentileza, clica no gostei, se inscreve aqui embaixo, comenta, me segue no Instagram, tudo aquilo que vocês já sabem, né? Muito, muito obrigada pela companhia, um beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!